Gente, hoje, dia 5 de janeiro de 2022, eu consegui a minha platina número 36, brother. Consegui a platina número 36, tenho todos os vídeos, não, todos não, dois vídeos ou um, eu tirei do ar. Mas todas as platinas que eu consegui na vida, eu tenho gravado nos meus arquivos. Consegui a platina número 36, com Final Fantasy 8 remasterizado. O que mais que eu tenho a dizer? Que esse vídeo é um vídeo comemorativo, para me lembrar, quando eu olhar para o passado, eu lembrar que hoje eu consegui minha platina de número 36. Os outros vídeos, eu acho que está no HD 9. Eu tenho 10 HDs. O HD 9 é o que eu estou usando no momento. Eu estou no décimo, compro o décimo primeiro. Assim que eu faço, que eu me organizo nos HDs. A maioria é 4 tera. Então, gente, hoje eu cheguei à platina de número 36. E hoje é dia 5 de janeiro de 2022, da madrugada. E eu cheguei à platina número 36, acho 1h30 da manhã. Vocês vão ver agora a sequência do vídeo. E cheguei a 1h30 da manhã, mais ou menos 1h30 agora, falta 20 minutos, 15 minutos para as 4 da manhã. Eu passo esse tempo todo editando o vídeo, lá e pra cá. Inclusive errei o vídeo, esse vídeo aqui que eu estou fazendo aqui, é minha segunda tentativa, porque o primeiro eu errei. Eu falei o número errado. Pois é, gente. Esse é a minha platina número 36, esse vídeo comemorativo, a minha platina número 36. Fiquem com o restante da batalha final contra o Omega, ou Omega, tanto faz a pronúncia. E fiquei com a batalha e fiquei com os dois últimos troféus, o de ouro do Ômega e da platina, que é o de todos junto. Fiquem até a próxima aventura, gente, que começa dia 6. A próxima aventura começa, hoje é dia 5, né? Eu já Chrono Cross hoje ainda. E dia 6 começa uma nova aventura, brother. Obrigado por assistir, até a próxima aventura. Hands of cooking. Yeah, so.
Rival Cooking. Lanha! Grande Cachumba, vitória, vitória de estar. Olha a foto. Foto da platina. Foto, eu quero tirar foto da platina. Vai ser a minha, não, eu falei, agora. Platina! Ha! Consegui, brother! Vamos ver aqui os troféus aqui tudinho agora. 100% vocês estão vendo aí? 8.5 dos jogadores conseguiram todos os troféus. Eu consegui a 1 hora e 47 minutos da manhã. Dia 5 de janeiro de 2022. Dá uma olhada aqui em todos os troféus. Vocês estão vendo aí? O Spitelli terminou o jogo ontem, dia 4. Ponto. Consegui todos os troféus, 36ª platina, 294 ouro, 1089 prata, 3954 bronze. Gente, obrigado por assistir. Fiquem com Deus, que é o ser mais importante da nossa vida. E até o próximo vídeo. Até a próxima aventura.